Oi, tudo bem? Sou Hitoshi, sou japonês, estou dando as dicas de idioma japonês. Hoje gostaria de compartilhar uma dica para quem entende mais ou menos e dá para comunicar em japonês um pouco, quem está no nível, né? Assim, quando você não entendeu a pessoa que está falando, você pode responder como assim? つまり、っていうことですか？ね。Você quer dizer assim? Né? Melhor do que você fala assim: ah, わかりません。日本語がわかりません。なんて言ってるかわかりません。Se você falar assim, tipo, já corta, já para a comunicação, né? Melhor você perguntar: é assim, né? Você quer falar assim, né? Significa assim, né? Bem melhor, assim. Mas Ah, por exemplo, né? Na verdade, é uma situação bem negativa. Ah, só que é muito importante. Uma conversação que os japoneses não falam direito, assim. Tipo assim, você não precisa vir mais, né? Na fábrica. Tipo assim, ごめん。お前もう明日から来んでもいいわ。チッパシン。ね。Mas、só essa frase、não define, né, que realmente você foi mandado embora ou não, né? Melhor perguntar, assim, つまり、解雇っていうことですか？解雇ね、mandado embora, né? クビ、ね、解雇。ou você pode falar、つまり、クビってことですか？ね、つまり、クビってことですか？ ou つまり、クビということですか？ os dois、大丈夫。ou simplesmente, つまり首ですか？ ou outro jeito, 首っていうことですか？ね、それは首っていうことですか？それは首ということですか？ tanto faz, mas それって首っていうことですか？それは首ということですか？首ってことですか？ assim, precisa verificar, né? Você precisa escutar exatamente o que a pessoa quer fazer. Especialmente esse tipo de situação. E melhor ter outra pessoa com você para testemunhar. Desculpa, né? Esse tipo de exemplo. Mas essa conversação é mais importante, tipo, acontece sempre, né? Por isso é melhor aprender para perguntar, né, o que, né, realmente significa, né? E na conversação dia a dia também você pode falar assim: ah, つまりっていうことですか？ね、bem melhor do que você falar: ah, わからない、né? Se você já entende e consegue falar um pouco, pode falar assim e ajuda bastante. Ok? Muito obrigado por ter assistido e até amanhã. Deus abençoe. Tchau.